Então vamos para o nosso terceiro ponto, que é mente. Alimentação. De uma maneira interrelacionada. Ok? Veja bem, para uma psicóloga, dentro do mundo do Ayurveda, ela precisa saber o que que a pessoa está comendo. Porque sem isso, o efeito na mente da pessoa fica imprevisível. Por exemplo, se uma pessoa está com muito problema de raiva e hiperatividade e ela está comendo muito alho, isso vai significar que ela vai continuar assim, certo? Então a gente estuda tanto o efeito da mente no Agni, quanto o efeito do que a gente come na mente da pessoa, certo? O que que isso significa? É importante a gente atender finalidade aos meios. Então, existe toda a psicologia da alimentação no Ayurveda. A gente não vai falar muito sobre isso hoje, mas eu só queria pontuar a necessidade de entender que uma alimentação sátvica, ela é melhor em determinados grupos sociais, por definição. De uma perspectiva onde a sociedade toda é culturalmente voltada à espiritualidade, é interessante que a alimentação seja sátvica para todo mundo. Mas não necessariamente isso é aqui nesse instante agora. Entende? Então, a gente tem que ter uma clareza entre o que que a gente está buscando para a nossa vida e as ferramentas que a gente vai fazer a nossa mente entrar nessa modulação. Então, se a gente quer ter um espírito mais combativo, mais competitivo, mais desafiador, mais corajoso, botar ácido na alimentação, que é Rajas, em muitos sentidos, vai ser importante. Salgado, picante, todas as coisas que têm essa característica mais do fogo, elas têm Rajas nela também, certo? Se uma pessoa está muito voltada a fazer muita prática de yoga e ficar tendo uma alimentação onde tem muito amargo, etc. e tal, corre o risco dela ficar louca. Vocês, eu não sei se já conheceram, mas tem pessoas que enlouquecem fazendo yoga, porque elas ficam com o vata tão agravado, porque elas ficam procurando ter uma alimentação tão sutil que aquilo dali não dá a terra para ela. E ela fica com uma sensibilidade muito grande, ela começa a não conseguir dar conta dos estímulos sutis que aparecem na vida dela. Mas aí não é um raciocínio assim, se você está muito tamaço, você tem que comer mais. Sátvico? Não. Quando você está muito tamásico, você tem que comer mais rajásico, porque o sattva não te tira Não, de tá. tamas, tá? Isso no módulo 2 de psicologia védica, eu falo bastante sobre sattva, rajas e tamas, sobre como é esse processo de desenvolvimento psicológico para as pessoas que querem ter uma vivência sattvica. Se a pessoa não quer ter uma vivência sattvica, você ficar empurrando o sattvice para ele não vai funcionar. Ela não vai estar querendo comer uma alimentação vegetariana, ela vai querer continuar comendo carne. Então não condiz, certo? Então isso é só uma pincelada, um aspecto importante. Daria para a gente fazer um final de semana inteiro sobre como uma alimentação mais para esportista, que quer ter uma postura mais sattvica, que quer ter uma postura mais rajásica, uma alimentação mais para uma pessoa que trabalha no mercado financeiro, uma alimentação para pessoa que está estudando para o doutorado, uma alimentação para isso, para aquilo. Então a gente tem que entender que esse aspecto das tribunas, eles são prioritários na dinâmica da psique da pessoa. Então quando a gente fala de alimentação e compulsões alimentares, isso é um aspecto importante. A pessoa que está com compulsão alimentar, ela está prioritariamente tamásica e rajásica. Como é que a gente usa a alimentação para fazer com que a pessoa fique menos se emporcalhando? Mas, gente, eu sei que é super interessante esse tema, eu gosto também bastante. Gostaria que a gente passasse o final de semana falando sobre isso. Mas a gente tem um outro tema interessante. Fiquem tranquilas que o que a gente vai falar também é legal, certo? Então vamos continuar sobre esse aspecto de diferentes lugares onde a nossa energia está flutuando. Certo? O conceito de prana,
É um conceito muito importante para a gente conseguir falar qualquer coisa dentro do Ayurveda. Imagina que a gente tem uma peça fundamental, que com ela a gente consegue ser um denominador comum de todas as equações que a gente quiser, certo? Isso dentro do Ayurveda se chama prana. Na verdade, não é dentro do Ayurveda, é dentro da cultura védica. Mas, como o Ayurveda está dentro da cultura védica, está valendo isso. A cultura védica é uma cultura onde o uso do mundo material favorece que a gente se sinta íntegro com o divino novamente. Através do yoga, através de um monte de ferramentas, shastras, que foram sendo aprimorados ao longo das eras, para que as pessoas conseguissem praticar isso de uma maneira efetiva no dia a dia. Certo? Bom, respira. Então, só para dar um fecho nesse aspecto da psicologia da alimentação, existe um nível, como eu desenho muito bem, isso daqui é um corpo humano, certo? Ele tem uma densidade e a gente consegue encostar nele. A gente chama isso de Anamaya Kosha. Ana é tudo aquilo que é formado por coisas que a gente põe na nossa mão, na nossa boca, e vai ter que ser metabolizado pelo nosso estômago, certo? É o produto da Não. O Ana é comida. A tradução mais assim, rápida de Ana é comida, certo? Então esse corpo daqui é formado por comida. Ana se chama Ana Maya Kosha. Ele é uma camada formada por Ana. Ele é um corpo. Além desse corpo, existe um outro corpo que ainda é bastante denso, que ele chega até a distância onde a tua respiração chega. A distância onde a tua respiração chega, que é mais ou menos a distância do teu braço, é um corpo respiratório. Ele se chama Prana Maya Kosha. Ele tem cerca de 10 vezes o volume do Ana Maya Kosha, certo? Existe um outro corpo que é mais sutil que esse. Então esse daqui ele ainda você consegue sentir, ok? Esse daqui é o 1, esse daqui é o 2, esse daqui é o 3. Esse terceiro corpo é um corpo mental. É um corpo onde nossos sentimentos e as nossas emoções estão. Que, por exemplo, quando uma mãe sente o que a filha sentiu. Como é que isso acontece dentro da perspectiva do Ayurveda? É porque o teu Mano Maya Kosha está misturado com o Mano Maya Kosha da tua filha e vocês têm uma capacidade de se comunicar através de um corpo mais sutil, ok? Então, depois desse tem outros dois, que são também 10 vezes maiores. Um é o corpo do discernimento e o outro é o corpo da bem-aventurança. Eles são expansivos. O único ponto que eu quero colocar é o seguinte. O teu corpo físico você consegue até aumentar fazendo musculação, etc. e tal. Mas o teu corpo prânico você consegue aumentar de uma maneira bastante inteligente através dos pranayamas. Pranayama. Método de obtenção de prana. Na medida em que a gente aumenta o nosso corpo prânico, todos os nossos outros corpos aumentam muito. Se a gente aumenta muito o nosso corpo prânico, nosso corpo mental aumenta muito, 10 vezes mais. É logarítmico em cascata. E se a gente aumenta o nosso corpo mental 10 vezes mais, 10 vezes mais, o nosso corpo de discernimento aumenta 10 vezes mais, que são o que na cultura do yoga se chama siddhis. A pessoa começa a potencializar o sistema mental dele de uma forma que fique adquirindo superpoderes, vira X-Men, certo? Então, todos esses são camadas que revestem a nossa estrutura existencial, como véus, se quer usar a palavra clássica. E não vamos entrar muito nisso, porque não é o foco. Eu sei que essa parte de psicologia do Ayurveda e do Yoga é super interessante, eu me amarro, assim, mas
A gente ainda está falando de alimentação. Eu só estou botando os aspectos mais sutis da alimentação antes da gente começar a falar de Agni. Ai, aquela parte de psicologia védica estava tão mais versátil, tinha prana, etc. e tal. O que é importante é, falamos um pouco de saturados e tamos. E vamos começar a falar de Vata, Pitta e Kapha. Vata, Pitta e Kapha, Agni e qualquer outra coisa no Ayurveda são coordenados por prana. Então a palavra mais abrangente e explicadora de tudo em termos de alimentação é prana. O que é que uma boa alimentação Ayurveda quer é promover prana? Porque prana é aquilo que faz a gente chegar até os 120 anos de idade com saúde. Certo? Então, se a pessoa está escutando música e aquilo está aumentando o prana dela, isso é uma boa alimentação. Se ela está comendo um kitchari e aquilo está aumentando o prana dela, aquilo é uma boa refeição. Se ela está comendo um kitchari e aquilo está diminuindo o prana dela, aquilo é uma má refeição. Certo? Então, vata é normalmente dito que vata e prana são a mesma coisa. Vata e prana têm características muito parecidas, elas são quase a mesma coisa, mas o vata é uma manifestação um pouco mais densa do prana. E o vata é governado por prana. Prana governa vata. Vata governa Pitta e Kapha. Esse é um aspecto importante que a gente precisa entender, tá? E eu sei que eu estou soltando uma quantidade grande de informação aqui, mas o outro conceito que a gente quer, muito importante, é Agni. Agni é capacidade metabólica. Está lá no Ayurveda Mais Saúde 1, para vocês escutarem 12 horas de Agni. Ok? Agni, meu Deus. Ok? Agni no nosso corpo está muito relacionado a Pitta. A gente vai entender essas relações. Mas o que eu quero falar é basicamente de que quando a gente está falando da alimentação do Ayurveda, a gente está deixando ela inserida em toda uma perspectiva muito mais abrangente, ainda que a gente não vá se aprofundar nela aqui agora. Mas é importante vocês terem um pano de fundo para quando a gente falar das coisas, eu de vez em quando poder falar assim, não, mas lembra do prana, sabe? Não ficar uma coisa tão só no Anamaya Kosha, certo? Agora, assim, a gente está começando a mergulhar no Anamaya Kosha. De uma maneira mais sintética, hoje a gente vai falar bastante sobre Anamaya Kosha, um pouco sobre Pranamaya Kosha e alguma coisa sobre Manamaya Kosha, que foram os nomes que eu botei aqui, que é o nosso corpo nutrido por comida, nosso corpo nutrido por respiração, entre aspas, e nosso corpo nutrido por sentimentos, certo? Então, isso tudo no Ayurveda está dentro de uma noção de saúde. Todo mundo anotou sobre o prana, né? O prana ficou como uma ferramenta bastante importante para nós outros. Certo? Bom, então, temos aqui um conceito que vai estar sempre por detrás de quando eu falar Agni. Certo? Agni é o principal elemento de governança da nossa saúde, mas ele é regido por prana, ok? Então, assim, sempre que a gente falar sobre Agni, você pensa em prana de uma maneira oculta. Por detrás do Agni, sempre prana está governando. Prana governa a vida. Sem prana, a gente não está vivo. E sem prana, a gente não consegue ativar o Agni. Então, vocês vão ver daqui a pouco, quando a gente estiver vendo o material da apostila, tem uma informação que é um cara acrescentando a lenha na fogueira. Esse cara é um aspecto de vata. Mas esse vata também é governado por prana. Ok?